これ葉っぱしやどう。おりばしはぶよ。やてくさいだけやぽこひひ。Nossa, eu tô até agora no outro servidor. Pensei que quando deslogasse ia voltar automaticamente pra casa, mas tudo bem. Tem que voltar manualmente. Hihi. Tá levemente diferente. Quando eu terminei a última stream, eu fiz umas compras, mas nada de mais, nada de muito alarmante. Só comprei um set novo mesmo, Victor Freire, Flat. Agora vamos dar continuidade a essa zorra aqui. Chegou o Heaven Sword? Não, tá quase lá. Nossa, hoje tá foda, peraí. Pai, aventura, eu mesmo. Tudo bem que eu não jogo muito por sessão, mas os caras conseguem tirar leite de pedra, viu? Rapaz, faz 20 mil anos que acabou a guerra lá com o Império, a batalha. E ainda tá no prelúdio, no prólogo do Heaven Sword, putz. Pi-pi-pi-pi-ti-ki-ti-ki-ti-ki-ti. E
Yu Hashi. Cadê? Deixa eu ver. Vem aqui. Vai estunar teu pai, cretino. Só isso? Haben. そこで待っててくれ。それかい？あたしの獲物さ。うん。あたしはもともと考えるより先に手足が出る性分なんだ。そんなあたしに学ぶ楽しさを教えてくれた人がいた。心配な幼馴染もいたしね。ほら、あいつまっすぐものが言えないだろ。いくつになっ、よし、こんなとこだな。うん、いい感じじゃないか。この程度であれば周囲の環境見えたかい？これを束ねて刃にする方法はまだ模索中だけど、このエーテルエクス、あんたのためにもとびきりす。
濃いエーテルの刃を作れるようにしてみせるよ。Também tem arendas, meu. さすが光の戦士。Olô. A gente já vai testar com esse cara aqui. Assim. その入れ墨、英知の書家の番人、シャーレアンの賢人。何を言ってるか知らないが、褒めてるわけじゃなさそうだ。察しがいいな。ま、そいきり立つなよ。女は笑顔の方が美しいぜ。No, que cara machista. 光の戦士、お前は俺の言葉が分かってるんだ。ナブリアンです。まったくお前には参るよ。ラハブレアに付き合って人に神を下ろさせたってのに。アス。いや、メモ。何？お、ロゴ。だから、そい、お前もやるか？光の戦士。ん？どういうことだ？お前から光の加護を感じない。Pois é, um dragão filho da puta aprontou peripécias. Oi, oi! Masaka Haiderin ni misterareta no ka? Koria omoshiroi koto. Shikari no kago o shishita hito narazaru mono nanza teki ja nei. Kono ba de katazukeru ka? Que selo? Iya. Ima nara shirohoi no yarou ga itte ita a omoi shirasete yaru yo.O que ele tá falando? Quieta! Eita! Arega, anta tá chegando a atacar teiro Joey no Ashi. Sorenistemo, Tsue o Neratelo da Te? Ashi enga Hoshigaru Yona Tsue. Sonna Monoga. Moscaste, Tupushimati! Ishi no Yeni Hokan sare teiro Luizoa Sama no Tsue. Aquele negócio. Da tostara, mazuizo. Ishi no ie ni wa minfilia ga nokotteru. Aquele negócio tem algum valor? Pensei que era só o enfeite na parede. Isso daqui parece bem radioativo. Uau!
Ô, louco. O cara já pegou o bagulho. Não perde tempo mesmo, moleque. Hikari no senshi. Aiya, mohaya hikari naki senshi ka. Yahari ima no omae ja ore no shinryu o kobamu koto wa dekinai you da. Well. Dou iu koto? Masaka shiranakatta no ka? Hikari no kago o uketa mono ga iru koto de omae tachi wa mamorarete tan da yo. Kono kyoten datte reigai janai. Ô louco. Shirohoi ya Rahaburea no yona original wa tomoka. Ore tachi tensei gumi ni shite mireba hikari no kago no toppa wa yoi ja nakatta no sa. Ma, sore mo kore made no hanashi da. Yatsura to chigatte ore wa ki ga mijikai nde ne. Totto to tsue o itadaite sugi no jigen akkai o hiki. Jigen akkai desu tte. Yahari barude shin o inkai no shometsu ni mo. Agora vai dar certo, vai lá. Well. Mamari da. Shitsukoi onna wa kirai da ze. Ah. Omae ni wa tsujinakatta ka. Calma, terceira vez não tem erro. Terceira. Boa pergunta, eu achava a mesma coisa. Kudaranai shitsumon bakari. Meijo Tsubushimati. Seikaku ni yuu nara, sono tsue ni sue. Soitsu to jōtō no tsunobue o kumiwasete tsukatte yareba, shūi no kankyō kara bakudai na eteru o atsume. Ano jijii na. Sasageru crystal mo nashi ni dou yatte junishin no kami oroshi o nashita to omotte tan da? Bem pensado. Inori dake de naku eteru ga hitsuyou. Kore. Okage-sama de jijou wa wakatta wa. Dakara koso kono tsue wa watasemasen. Tá bom. Yare yare. Ore wa wagamama na onna mo kirai nan da ga na. Da ga eta ni korosu to shirohoi no yarou ga urusa sou da. Bom, eu tô ajudando pra caralho. O cara dele apanhando a fazenda depois. Eu não, kkk. Ah, o portão fechou totalmente. Tá precisando de uma coisa. Éter no hizumi wa mada kiete nai. Beleza. O que? É um trial. Jolo no creio, os caras realmente querem tirar leite de pedra. Deixa eu ver, acho que eu tenho tempo. Puta merda, bagulho chato. Tudo bem, minha senhora? Tudo bem? Tudo bem? Tá tudo bem? Deixa eu ver se tem algum emote pra ajudar essa mulher. Acho que não.
Halley. Bora. Levanta. Você consegue. Vou abraçar. Quase. Ô, louco. Ah, aqui está. Ah, isso faz sentido. Tá doendo aqui? Quase que eu piso no meio. 8 minutos. Não sei se vai dar tempo não. Espero que seja um trial rapidinho. Fazendo RP. Eu tô esperando começar essa porra desse trial aqui. Fiz aqui. Caralho. A mulher morrendo. Imagina que a última coisa que você vê é seu amigo trolando pra cá, fazendo coisas aleatórias. Isso aqui. Nada adianta muito. O que? Um Natund? Vou lá agora. Tá acabando meus espaços no inventário. Eu não acredito que tem um cristal aqui que eu nunca sincronizei. Eu já vim aqui na minha vida. Eu não lembro desses bichos não, que porra é aquela ali? Que porra é essa? É um espantalho. Oh well. Esse lugar não deve ser muito importante não, isso eu nunca vi.
Overlook. Ainda bem que ele já tá dando ideia. Ô louco, racista pra caramba. Eu não, se vira aí. Mas que coça. Deve ser outro trial, né? É aqui? Peter. Ali está. Vem tranquilo. Ou será que essas aqui são do bem? Sempre tem a facção do bem. Desde o princípio. Essa aqui é a facção que você consegue se socializar.
Cara, ele é 11 minutos já na porra da fila. Por isso que eu faço com um NPC essas merdas sempre que possível. Vou fazer aqui mesmo? Ainda faltou ali. Hoje é sexta-feira 6. Eita, então quer dizer que semana que vem vai ser sexta-feira 13. Ou nunca. It's Friday. Ô louco, esse cubo de albino. Como ele cubou less. Caralho. Como é que esse cara consegue aguentar tanto peso na cabeça? Caralho.
Ah, lembrou o nome do cara, pelo menos. Carírio. Ops. Eu tenho que fazer tudo sozinho. Se bem que eu acho que é sempre assim. Ok, rapaz, 20 minutos na fila. Tô fora. Ah, fortune favors the bold. Não, the kobold. Entendi. Essa foi boa. Ainda tem tempo de fazer mais essa porra. Deixa eu sair aqui. Fazer só mais uns negocinhos e me mandar. Que é isso aqui? A gente tá conversando com as bombas. Deixa eu ver o que dá tempo pra fazer. Acho que isso aqui. Esse aqui também é trial. Vai tomar banho, rapaz. Eu só tenho um trial pelo visto pra fazer. Acho isso aqui tá de boa, pelo menos. Pô, eu tava ali agora. Ah, não, isso aqui é quest também, pelo visto.
Bom, vou só liberar ele. Opa. Fred B, cara. Aqui está, aqui. Cadê esse cara? Tem aqui que você tá. E esse cara tinha sumido, né? Nunca mais vi ele. Se soubesse que ia ter uma cutscene gigante, eu nem tinha feito essa porra. Eu tenho que ir embora, caralho.
Disse que vai ficar pra próxima. Vou fazer só um rapidinho aí. Depois eu volto. Valeu, falou. See you some other space time.